é o Cadu e bem-vindos para mais um vídeo de Minecraft. Hoje não vai ser Minecraft Aventura, não vai ser nada. Hoje eu vou mostrar ideias de construções para fazer com a fogueira. E eu vou começar no modo criativo, que passa a ser mais fácil. Mas se vocês quiserem, vocês podem pegar no modo survival. Pra pegar os negócios, pegar as construções, tá? Hoje eu vou ensinar. E se vocês gostarem desse vídeo, eu peço, por favor, 30 likes nesse vídeo, por favor. Eu agradeço e também, se você quiser, você pode se inscrever no botãozinho vermelho que está aqui embaixo. Tá? Enquanto isso, eu vou lá pegar meus materiais. Já volto. E eu voltei, gente. Já peguei os materiais para construir. Vocês quebram 2 blocos assim. Aí por cima vocês colocam o defumador. E colocam o alçapão. Vocês podem escolher qualquer alçapão. Que tanto faz. Porque eu escolhi esse daqui porque pra mim eu acho mais bonitinho. Aqui, ó. Vocês podem fechar. Deixar aí como um negócio pra fazer. Mas assim, ó, vocês podem abrir. Oxi, minha lareira. Oxi, bugou. Aqui. Ó, gente, comenta aí se com vocês bugaram no defumador. Vixe, Maria, bugou pra mim. Ai, ai. Mas tudo bem. Aí fica saindo fumaça porque o meu bugou, mas assim. Peguei. Tem bandejinha de vazia aí, quer fazer gelo? Era pra fazer um... Gente, eu vou colocar aqui do lado, mas tem como colocar em cima, porque não sei o que tá acontecendo, mas o meu tá doidão. Mas assim, eu vou colocar aqui dali. Deixa eu ver se tem como colocar. Ah, esse daqui já tem como. Beleza. Também tem como fazer com tier, que não sei como é a pronúncia. E eu vou colocar aqui a fogueira e o tier. Deixa eu ver aqui. Aí a gente coloca também e coloca desse lado. Beleza. Como é que tá o sucesso lá do canal? Aí pega aqui, Tchau. pega a moldura, se vocês quiserem, Tchau. e coloca. Assim, Te abençoe. Tchau. pode fazer aqui, se vocês quiserem, pode colocar uma carne aqui, Eu ó. vou pra casa pra amanhã cedo trabalhar. Vou pegar uma carne Você aqui. vai raiar o sol de novo? Não sei. Acho que hoje vai. Aí eu vou pegar... Hoje vai. Gente, não ligue pro barulho, porque tem outro lugar. Assim, Verdade. mas... Deixa eu lembrar. Se vocês quiserem, pode colocar carne. Pode colocar carne, essas coisas. Mosquito. Mas assim, só tem que ser carne. É porque eu não vou achar agora, mas assim... Eu vou voltar com vocês com outras construções. Já volto. Voltei, galerinha. E eu vou ensinar como fazer uma lareira, se vocês quiserem, na casa de vocês, que vocês construírem. Assim, ó. Vocês pegam assim, assim e assim. Vocês fazem isso, isto
aqui. Assim é o formato que a lareira vai ficar. E eu faço isso daqui. Vocês podem colocar quantos andares você quiser da sua casa. Mas assim, que vai ficar legal do mesmo jeito, vai. E aí, esqueci de material. Vou pegar aqui rapidinho. Aqui, bom. Ai, que susto. Você assustou, tia? Eu vou... Aí vocês quebram e colocam concreto marrom. Mas se vocês quiserem, pode colocar de qualquer cor. Pra mim, eu achei bonitinho. Vocês fazem isso daqui. E por fora eu vou colocar cinza. Pro chão. Aqui. Beleza. Aí eu coloco aqui. Assim. Beleza. Aí, se tiver espaço, vocês colocam um negocinho assim, parecendo uma chaminézinha. De verdade mesmo, por onde o Papai Noel entra. Aí coloca a lareira. Aí vocês, se vocês quiserem, vocês podem apagar a lareira. Tipo assim, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Vocês podem colocar... deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Aí vocês lançam uma água aqui. Aí vocês vão pegando, tipo, fingindo se o fogo acabar, que é claro que nunca vai acabar. Aí vocês pegam outra e é assim. E eu vou voltar com vocês daqui a pouco. Vou lá pegar. Daqui a pouco. Voltei, gente. E é bem fácil. Não tem como fazer fogão, mas no Minecraft tem como fazer um fogãozinho que não é a mesma coisa, mas assim, tem como fazer imitando. Mas se vocês quiserem, vocês podem usar qualquer bloco, essas coisas. Mas algumas coisas vocês têm que usar, assim, tem que usar mesmo, porque senão não tem como. Vocês fazem isso, mas assim, como o meu é bugado, não tem como colocar os dois juntos. Então o que eu faço? Faço assim, ó, coloco um. Aí vocês colocam aqui o bloco do lado, se vocês quiserem. Aí aqui, pra não fugir o carrinho. Aí eu coloco o outro carrinho que fica ali. Eu vou tirar aqui o negócio. Porque não pode ficar, beleza. Não ficou nada, mas... Vocês colocam esse sapão aqui de ferro. Esse negócio, bloco de quartzo, o que vocês preferirem, não deu certo. E como o inventário tá cheio, eu aproveitei para depois pegar o pistão. Mas não pode ser o pistão o pistão o pistão aderente, porque senão ele faz errado. Aí, fazendo errado, não tem como fazer o fogão, que é parcialmente um fogão. Pegar uma alavanca, tanto faz, vocês podem pegar um botão. Aí vocês colocam aqui, ó, do ladinho. Aperto e aperto. Aqui. Mas não pode tirar esse daqui, senão o carrinho vai sair do lugar. Aí você tem que fazer tudo de novo. Aí coloca um alçapão pra ficar bonitinho. Aqui, ó. Parece mesmo o fogão da vida real. Aí se vocês quiserem, podem colocar um alçapão.
não tem preferência, eu gostei de colocar o almoçapão. Eu testei, é bem legalzinho até. Viu? Aí vocês fazem um buraco aqui, colocam um bloco da cor preferencial que vocês também queiram. Oh, meu Deus. Coloquei do lado errado. Aí eu coloco assim pra a chaminé assim, não sei. E ficou assim. Aí fica assim no famosinho. É lá embaixo, vocês conseguem ver que sai um pouquinho de fogo. Parece muito. E eu vou lá pegar os materiais para outra construção. Já volto. Voltei, galera. E eu vou ensinar como fazer uma ponte. Aqui, como vocês quiserem. É bem fácil. Você pega uns vidrinhos de água, que é remessável. Coloca aqui uma do lado da outra. Ai, deu ruim. Se você quiser, você pode construir assim ou assim. Mas eu queria construir de ladinho. Vamos ver se dá. Não tá dando. Deixa eu ver. Ah, deu. Aí você coloca assim. Vai colocando até o outro lado. Mas o lado tem que ser liso igual ao outro. Tem que ser da mesma altura. Aí você coloca um potinho de garrafa. Que faz negócio. Vou colocar uma fogueira porque tá anoitecendo. Você coloca aqui. Aí vocês colocam um portão de cavalo. E aqui na frente uma cerca. Antes. Aí, se vocês quiserem, vocês podem apertar aqui. Que vai. Ah, não, tá bugando, não é possível, senhor. Ô, gente, meu bugou. Ah, mas se vocês quiserem, tem como também fazer com cerca. Mas lá no outro modo eu consegui. Mas eu não sei porque nesse mod eu não tô conseguindo. Mas tudo bem. Aí vocês fazem assim. Se der certo no seu e não estiver lagando e vocês conseguirem, pode fazer, porque não tem problema, mas eu achei mais bonitinho com a cerca, com o portão. Aí pra vocês atravessarem o rio, essas coisas. Bem legal. Bem fácil também. E eu volto já já pra mostrar outras construções com fogueiras. Já volto. Salve, galerinha. E eu voltei. É bem fácil, mas assim, muito fácil. Vocês pegam esse bloco aqui de tijolos de pedra. Coloca o primeiro andar, tijolo de pedra com musgo. Ou porque eu achei bem bonito. Mas se vocês quiserem, vocês podem colocar de vários jeitos. Assim. Assim. Ou assim. Porque não tem problema. Vai ficar a mesma coisa. Porque eu achei mais bonito esse do meio. Mas assim, eu vou fazer pra vocês nos 3. Aí vocês fazem isso. Colocam o alçapão embaixo da fogueira. Vocês fazem isso. Oxi. Espera, coloca aqui. Aí vocês abrem. E assim fica uma bela chaminé para completar com aquela que eu mostrei da da lareira. Fica bem legal completando. E acho que eu fiz muito perto. Mas assim,
o resultado é a mesma coisa do que a primeira. É a mesma coisa, bem fácil também de se criar. E vou trazer com outras novas construções. Já volto. Salve, galerinha. Eu voltei para aqui e foi o único outro lugar que eu achei. Mas assim, vocês apoiam o bloco de lã aqui. Aí vocês fazem assim. Mas se vocês quiserem, vocês podem fazer maior. Mas eu vou fazer 4 de assim. Oh. Meu Deus do céu. Senhor. Beleza. O senhor. Pera, deixa eu voar aqui. Pra ver se fica mais fácil. Ai, tem que ser agachado. Pera. Aí, gente, é um pouquinho difícil, mas assim, tem como colocar normal. Eu fiz 4x4 porque 4x4 é bem legal pra um barquinho. Deixa eu ver aqui. Beleza. Agora venho do outro lado. E vou fazer a mesma coisa. Ô, senhor, é tão difícil. Aí vocês fazem assim. Assim. Dá uma espécie de um barquinho até. Aí vocês colocam fogueira assim. Ó, aqui nesse meio não pode, porque a gente vai fazer uma espécie de uma bandeirinha. Para representar, vocês podem colocar de qualquer cor. Mas assim, eu vou colocar, pra mim, eu vou colocar de lã branca. Aí aqui, vocês arremessam garrafas de água pra tirar o fogo. Agacha e começa a colocar a cerca. Vocês podem fazer de qualquer tamanho, mas eu vou fazer de 3. Vocês colocam 2 pro lado assim e um carpete. Pronto, está feita a nossa jangada. Aqui, como ficou? Ficou bonito. E se você gostou do vídeo, muito obrigado e se inscreve aqui no canal. E muito obrigado e falou!